o movimento. Amanhã não. Estamos só provocando. Eles fizeram isso a história inteira do PT. Agora quer aproveitar o movimento popular para ganhar mais voto, para ganhar voto na casa do caralho. Esse movimento é do povo. Não é a democracia de bolso cheio do PT. Thank you.
Vai tomar no cu! Vai arrumar o que faz!